don't stop. Meninas, bom, já aproveitando, é a maquiagem, tá? Do vídeo das empreguetes. Eu resolvi fazer um tutorial de sapato. Como assim sapato? Eu peguei um sapato antigo que eu tinha, tá? Que eu usei pouco. Ele tava semi-novo, né? Que eu não usei muitas vezes ele. Então, assim, eu peguei ele e transformei num sapato bem semelhante a essa maquiagem. Olha só. Cheio de glitter. Tá? Então, eu vou ensinar pra vocês como, ó, a cor dele antiga era essa daqui, tá? Então, ficou tipo como um acabamento, tão vendo? Então, eu vou ensinar pra vocês como fazer esse sapato assim, com glitter, tá? Ó. Eu espero que vocês gostem. Se você gostou desse sapatinho, como que ficou, se você quer aprender, quer fazer um igual, então fica aí para assistir o passo a passo, tá? Então vamos lá, vamos começar.